o primeiro mandamento, as cinco impressões e a grande luz e as cinco auxiliares e o tesouro inteiro da luz. Tá vendo que ele fala o tesouro inteiro da luz? Aí aqui é a mesma coisa em outras palavras. Ele fala: este é o grupo de cinco andróginos dos Aeons, que é o grupo de 10 dos Aeons, que é o Pai, que é o tesouro inteiro da luz. E ele olhou para Barbelo com a luz pura que envolve o espírito invisível e com sua centelha. Você entendeu esse olhar? Quando ele fala, ele olhou, o Pai, o masculino, olhou para Barbelo com um olhar de se juntar a ela, se consentir. Com a luz pura que o espírito invisível, que ele é a imagem do espírito invisível e ela também, os dois se uniram com a sua centelha, com essa pequena centelha, e ela concebeu, lembra que ela é útero de tudo? E ela concebeu dele, concebeu e gerou. E ele gerou uma centelha de luz, possuindo bem-aventurança, mas que não o iguala em grandeza. Você percebe que ela é uma centelha de luz que possui a bem-aventurança as bênçãos, mas não iguala em grandeza. Esta foi uma criança unigênita da mãe e pai que tinha vindo, que é Barbelô, que é o fruto único, o unigênito do pai, a luz pura. Quem que é? Jesus, o Cristo. Você entende como é muito mais bonito quando ele fala isso? Que essa criança unigênita, mas tá vendo que ela não iguala em grandeza. Mas ela é a luz pura do Pai. E o Espírito puro invisível se alegrou pela luz que veio e que surgiu pelo primeiro poder da presciência dele, que é Barbelô. E ele a ungiu com sua bondade até que se tornasse perfeita. Tá vendo que ela foi se tornando perfeita, sendo ungida? Isso é o Espírito invisível de Jesus Cristo se tornando perfeito e se tornando como Pai. Por isso que ele fala: eu vim aqui para que eu me tornasse e voltasse para o Pai. E o Pai me deu um lugar à direita dele, porque ele foi alcançando essa perfeição, ele foi crescendo, para que ele ensinasse-nos que nós podemos alcançar e vir para esse mundo para alcançar essa perfeição do Pai. Entendeu? Você percebe que até Jesus foi ungido pelo Espírito Invisível com a bondade até ele se tornar perfeito? Assim é como vai acontecer conosco. Nós viemos, surgimos, somos ungidos com a bondade do Pai para que nós nos tornássemos perfeitos, não carecendo de qualquer valor, porque ele tinha ungido com a bondade do Espírito Invisível. Ele, a luz, o auxiliou com ela, quando ele derramou sobre ela. E aí ele fala assim, ó: e ela glorificou o Espírito Sagrado e a presciência perfeita pela qual tinha vindo. Essa é a luz de Jesus. E Jesus, ao mesmo tempo, ele é a luz, ele é masculino e feminino também. Ele é Jesus e é a Sofia. Imperecível. No Tiago, no apócrifo de Tiago, ele fala: eu sou em mim mesmo a Sofia imperecível. Não é a Xamote, não é a Sofia da morte, não é a Pissofia que errou, mas é a mãe dela. E ela pediu que desse um ajudante, e a mente consentiu alegremente. Está vendo que tudo é consentido pelo Espírito Santo? Tudo é consentido pelo Espírito Invisível? E ele concedeu, eles pedem. E quando o Espírito havia consentido, a mente veio e auxiliou Cristo, glorificando ele e Barbelo. E todos surgiram no silêncio. Então tem Cristo e a mente. Quem é a mente? É a Sofia. Os dois são um. Percebeu? E a mente quis realizar uma ação através do Espírito Invisível. E a vontade dele se tornou uma ação. E a luz glorificou. E aí acompanhou a vontade e criou. E porque pela palavra Cristo, essa parte é tudo, ó. Porque pela palavra Cristo, o autogênese, aqui é autogênese que é autogerado, divino, criou tudo. A vida eterna, a vontade dele, anota aí, isso é a vida eterna, isso é o que ele criou. A vontade dele, isso é a vontade, a mente, a previsão. Serviram e glorificaram o Espírito Invisível e Barbelô, pelos quais eles haviam surgido. Então, a vida eterna, a vontade, a mente, a previsão, glorificaram ele, são os quatro. E o Espírito Sagrado completou o autogênese divino, que é o filho dele, junto com o Barbelo. Então, você viu que Cristo foi sendo gerado, e aí ele se tornou o autogerado, e ele criou tudo através da palavra. Então, a partir disso, tudo foi para criar Jesus, esses 10. Tanto o pai quanto a mãe criaram o Cristo. Aí o Cristo, o autogênese, depois ele criou tudo. Aí você vai ver tudo que
vem dele. E o Espírito Sagrado diz, é o filho dele, com Barbelô, o autogênese divino, o Cristo, a quem ele havia referenciado com uma voz poderosa. Está vendo aqui que surge a voz? Antes não tinha voz, Jesus é a palavra e a voz. Tudo era silêncio, você percebeu aqui? Tudo era silêncio. E ele veio pela presciência, o Espírito puro invisível. Aí fala aqui, ó. E submeteu a ele toda a autoridade e a verdade que ele possui, para que ele conheça o todo, que foi aclamado com um nome exaltado acima de todos os nomes, porque esse nome será mencionado para aqueles que são dignos dele. Pois pela luz que é Cristo e a indestrutibilidade, através da dádiva do Espírito, as quatro luzes do autogênese divino apareceram. Aí são as quatro luzes. Então, quando o Espírito invisível cria Jesus, o autogênese divino, sempre vem a presciência. Quem é a presciência? É Barbelô. Sempre anota isso. A presciência é o primeiro pensamento, é Barbelô. E sempre a mãe está junto com o filho e com o pai. O Espírito por invisível colocou o autogênese divino de honestidade acima de tudo. Então, Jesus, o Cristo, ele foi posto acima de todos os universos, acima de tudo, pelo autogênese, pelo Pai. E aí, esse é o primeiro mistério. Que o Pai e a Mãe criaram o Filho, Cristo, e o colocaram acima de tudo. Mesmo ele tendo sido criado deles, e depois eles criaram os 10 aeons, os 10 que estão aqui, ó, os grupo de 5 andrógenos, os aeons, que são grupo de 10 os aeons, que é o Pai, mas aqui Jesus não tinha existido ainda, lembra? E aí os dois se juntaram e criaram Jesus e a mente. Então, você entende? São os 10, Jesus e a mente, o Pai e a Mãe. Agora vai vir os 5 e as 4 luzes. E ele fala, pois pela luz que é Cristo, a indestrutibilidade através da dádiva, e as 4 luzes apareceram no autogênese. E ele esperou que eles os assistissem. Então esses são os auxiliares de Cristo. Você vai olhar lá depois, no Pissofia vai ter os auxiliares. Que são, os 3 são, vontade, pensamento e vida. E os 4 poderes são, compreensão, graça, percepção e prudência. Graça, compreensão, graça, percepção e prudência. Essas são as 4 luzes, que são como se fossem 4 anjos de Jesus. Por isso que tem os 5, depois você vai ver que tem os 5 e vai ter os 4. E aí esses vão ser os 4 anjos. Isso é muito importante você aprender. A graça pertence ao Aeon Luz Armozel. Tá vendo que ele fala Aeon Luz? Quando ele fala Aeon Luz, é um universo de luz. Não é um anjo com asa pequenininho, não. Isso é uma extensão de tempo, de milhões de anos luz, que tem uma forma, que tem um pensamento e tem um senhor, uma luz, que é o anjo de luz no primeiro Aeon. Então esse é o primeiro Aeon, Armozel. Anota esse nome. E esse Armozel fosse o Deus desse universo, mais ou menos assim. Não o Deus, ele é um anjo. Mas Jesus é o Deus de tudo. Não existe outros deuses além do Pai, de Jesus, Jesus e o Espírito Sagrado. O resto, a gente pode chamar de deuses, colocar como minúsculo, mas esses são as 4 luzes, são manifestações de Cristo, são auxiliares de Cristo. Então a gente chama de anjo, que anjo é o mensageiro de Cristo. Jesus, para fazer tudo, ele usou esses 4.